Aonde? Ali mesmo. Tá, agora bota fogo e vamos ver o que vai ser. Toca vodka. Eu acho que tem que colocar vodka depois de colocar o fogo. Eu acho, né? Porque daí aumenta. Tá, toca o fogo então. Se não der certo agora, queridos, esquece. Aí a gente chama o vizinho. Tá, toca. Opa! Vai, toca logo, Vivi. Vivi, isso é muito perigoso. Tocar assim. Sério? Conseguiu! Não. Not much. Ai, que... Que buceta. Não, mas eu não vou esperar ver se não pega.